Convenção de Fé 2021. Mente de campeão. No mês de agosto vai realizar-se a Convenção de Fé 2021. De 16 a 22 de agosto, na sede no Tujal, em Loures, teremos dias de muita festa. Durante o dia, teremos várias atividades, comunhão com Deus, seminários, workshops de diversos departamentos, espaço para lazer e todas as noites, reuniões especiais com a presença do apóstolo Jorge Tadeu, que vai ministrar a palavra de Deus a todo o povo. Mais informações, consulte o site bastacrer.com. Não perca, reserve estes dias para estar com Deus e venha preparado. Convenção de Fé 2021. Mente de campeão.